E aí, galera, sejam bem-vindos a mais Tomb Raider. Na verdade, Shadow of the Tomb Raider. Estou empolgada aqui olhando o gráfico do jogo. Essa lama doida aqui, hein? Mas sejam bem-vindos, eu sou a Sam e a gente vai continuar aqui essa parte 4 de Shadow of the Tomb Raider. Wonder where this will lead. Ó, o cordãozinho aqui, ó. Peguei, né? Tenso, viu? Eu sempre gosto de ficar olhando, porque tem um caminho, outro caminho. Que é isso aqui, ó. Ó, experiência de uma subidinha. Tipo um memorial. É engraçado que, tipo, tem algumas coisas que não dá pra fazer muito, mas. Caraca, esse chão caindo ali, hein? É. Como eu tô dizendo, tem coisas que não dá pra fazer muito. E vocês viram o bug aí? E aumenta a experiência da Larinha. Nossa, outro lamaçal aqui, hein? Não dá pra voltar. Nossa, mas afundou mesmo. Até o barulhinho, vocês viram? O barulhinho parece de sonoplastia real. Opa, pera, para aí de aqui, ó. This seems to describe a hidden chamber nearby. Câmara secreta por aqui, hein? De repente me deu uma vibe muito Indiana Jones ou do filme A Múmia aqui. Vocês se identificam? Comenta aí fazendo favor, porque tá muito parecido com esse tipo de coisa. Cara, tanto lugar pra ir. Outra lama aqui, meu Deus. Pera aí, deixa eu olhar aqui. Para ter certeza que eu tô indo no lugar certo. Vamos passar aqui no meio dos boy aqui, né? Pra ver o que que dá. Ai, que difícil, hein, meu Deus. Tá quieto, hein? É muito legal as capivaras, cara. Do nada, tipo, elas estão aí de boa, sussas, tranquilas, no habitat delas. Eu não lembro quem foi que comentou da outra vez hashtag capivara na outra gameplay que teve de Shadow of the Tomb Raider, porque, mano, é, olha aí, tem muito bicho, né, no jogo. Mas na outra gameplay, tipo, era capivara pra todo lado, cara. Eu andava um pouquinho, passava um, passava o outro, tava muito engraçado. Cara, que bug! Não sobe aqui, meu Deus. Ah, tá, eu confundi a parede. Viajei, viajei. Tem uma mãe aqui que eu não saquei para poder subir ainda. Leiga. Aqui eu acho que dá para subir, ó. Não sei porque eu pulei pro lado, não, mas. Vocês viram aí, cara, que foi um. Eu tô viajando na maionese aqui e aqui. É, pra eu pular lá em cima, acho que não dá, tá muito longe, né? Cara, é muito bicho, é pássaro, é borboleta, é sapo, é aranha, é capivara. Calma aí. Não sei. Ah, tem sim, tem. Eu achei que não tinha, mas eu derrubei dois de quatro desses sacos aqui.
A ponta por lá não deu certo, não. Vou ter que ir para outro lugar porque tem que subir aqui. Vou tentar ir por aqui, ó, para ver. Acho que não dá para ir por aqui, não. Tá muito longe, né? O barulho da capivara é muito engraçado. Ai, cara. Tem tanto barulho de bicho, cara, que tá, tipo, a chuva, a época de chuva nem começou ainda, né? Mas tá. Só faltou Tanajura cantar aqui agora, chamando chuva. Eu falei. É coelho, é capivara. Nossa, meu Deus, aqui é uma turnê de capivara, caravana aqui já. Ah, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não sei por que eu apertei o botão errado, ela pulou ali. É, pra ir pra lá. É muito doido, né? O esquema que fizeram aqui pra gente ter uma noção do que vai acontecer e tal. O senso, né? Fica tudo laranjado aqui. Eu tô jogando de fone, então, tipo, dá maior grave. Eu não vou descer aqui, não. Tá muito alto. Eu acho que eu tenho que ir ali, ó. Espera que eu tirei a flecha errada, né? Eu tenho que tirar aqui. Aqui, ó, essa aqui. É. Agora sim. Nossa, é muito alto, menino. Caramba, que vista. Porém, o medo de cair também, nossa. Vamos combinar que tava de boa. Aí começou essa trilha sonora também. Do nada assim, ficando nessa tensão, uma sutileza que não é sutileza. Miguel? Cadê o cara, hein? Miguel, meu filho, onde está você? I don't like this. Ixi, olha o sangue ali. Miguel? Where are you? Oh, no. Miguel? Miguel? Duas coisas pesadas, hein? O sangue do cara ali, bateria do meu controle fraca bem no meio do jogo. Nossa, é só pra ficar tenso mesmo. Vai rolar uma treta aqui. Nossa. Muito drama, muito suspense. Fora o sangue todo aqui, né? Calma aí, rapidão. Não, eu achei que tinha um negócio aqui, uma parada aqui, não. Eu que achei errado. Cachoeira ali. Tem jeito não, viu? Vou ter que seguir esse rastro aqui de sangue. Miguel? Não tô gostando disso. Thank you.
Misericórdia! Caraca! Você tá doido! Cara, eu tô lascada. Pensa no nervo que eu tô aqui agora. Ah, credo, essa lama ainda aterrissando, tolando aqui. Não dei até porque o negócio pra falar, meu Deus. Ah, não. Toca esses tambores ainda, meu Deus. Eu tô suando de nervo. Ah. Got to be careful here. E melhor é que tinha, tipo, juntou mal, os bicharados tudo aqui pra me assistir, né? No meio dessa... Ah, credo. Vai rolar uma treta aqui, cara. Você tá doido, mano. O tambor parou, vou fazer suspense, né? Cara. Que nervo. Não achei que dá pra subir aqui. Ah, tá. É só nervo mesmo. Apertando o botão errado. Nossa. Ah! Misericórdia. Bem na bunda, hein? Eram dois tigres. Cadê o outro? Foi só falar. It's working. Caraca, mano. Eles vão ficar revisando um com o outro, né? Pelo que eu vi aqui. Tá uma bicharada mesmo. Nossa. Caramba. Que vacilo meu aqui, hein? Que desviado, mano. Mas eu tô com... Calma. Aí, ó. Isso aqui que eu tenho que fazer. Já deu uma danificada nele. Meu Deus. Ele é esperto. Você viu que eu desvio? Ele dá um pulo pra trás. Já tá bufando ali já. Nossa, os dois morreram, meu Deus do céu. Caraca. Nossa. Que isso, hein? Assim como a Larinha, eu respirei aqui. Aquele olhão, meu Deus do céu. É, eu acho que não era tigre, não, né? Eles, os dois eram aquele tipo jaguar, né? Ó,
Larinha já deu uma recuperada aqui na saúde. Deixa eu dar uma olhada aqui, que tinha algumas coisas que eu vi que tinha pra coletar, só que eu, no nervo da briga, nem vi, nem coletei quase nada, porque... né? Vou pegar o máximo de coisa aqui, porque eu senti que eu fui muito danificada, cara, nessa batalha aqui, que não foi brincadeira, não. Aqui. Basicamente é a parte de coletar aqui agora para ter a segurança do bem-estar da Lara. E aí, eu acho que deu pra pegar bastante aqui, só tem mais esses aqui, ó. E já dá para ter um preparo melhor, né? Simbora, né? Pulou. That's part of the wreckage. Jonah! Nossa, olha essa água, cara. Calma aí. Vamos pegar tudo, né? Porque, né? Nossa, eu viajo. Tá parecendo aquelas praias de Arraial do Cabo. Clarinha a água, mano. Olha os tapos aqui. E aí, cara? Ele é muito bonitinho, azulzinho. Eu tô andando aqui porque eu pensei que daria pra passar aqui, mas acho que não, né? Só na árvore mesmo. Vambora. Cara. A agilidade da Lara, mano. A bicha tá braba. Opa, pera aí. Aqui, ó. Aqui não passa, mas tem uma parada no chão aqui. Cachoeira aqui. Nossa, aí sim, hein? Que vista. Nossa, é muito bicho. Eu fico viajando assim, tipo, olha um bicho aqui, olha aqui, olha o outro. Pegar aqui, ó. Nossa, muito maneira a coletânea de cachoeira que tem aqui, hein? Eu vou entrar na água mesmo, porque eu não vou passar frio dessa vez, né? E é muito legal a sonoplastia e o gráfico, e eu sou dessas que viajam mesmo, viu, gente? Sou dessas. Muito bonita a cor da água, cara. Olha aqui. Acho que dá até pra mergulhar aqui, ó. Tô falando, olha aí as paradas. Vamos pegar. Velho, assiste essa gameplay de fone, porque é muito legal a sonoplastia, mano. Parece que é eu que tô dentro d'água, mano. Muito show. Nossa, uma caverna aqui, ó. Mochila. Mapa atualizado, ó. Ah, tá. O que que é isso aqui, ó? Ah, tá. Sobrevivência aqui. Esse aqui também, o que que é? É a mesma coisa. Vou pegar aqui. Muito da hora, cara. Olha os peixinhos, cara. Que massa!
Parece que estão me seguindo. Vou só pegar isso aqui e voltar no foco, né? Porque me distrair aqui. O jogo é muito legal, mano. Bom, aqui, ó. Aqui dá pra pular pra ir por cima, né? Nossa, eu achei que não ia conseguir fazer isso com ele. Ó a cachoeira aqui. A aguinha cristalina, hein? Ai, tá faltando um equipamento aqui. Pera aí, então. Será que dá pra subir aqui? Vou. E aqui, será que tá? Também não. É. Vou ter que voltar aqui depois, porque, né? Pulou aqui, pulou. Vamos subir aqui. Pera, vou pegar as coisas. Vou pegar tudo pra ter a segurança de que Lara vai ficar bem, né? Eu jurava que dava pra subir ali, cara. Por isso que eu pulei. Ah, tá. Muito alto aqui, hein? Vista bonita da cachoeira do lado aqui. Ó. The plane. Jonah, are you there? You know what happened to Miguel? He didn't make it. What's wrong with your arm? Some sort of parasite. I was looking for some wormwood, but it doesn't grow around here. Let me see. Wait, what are you doing? If we leave it in there, it'll only get worse. Sit. You sure you know what you're doing? I had something similar happen to me when I was a child in Egypt. I won't lie, it's gonna hurt. You think that storm from earlier was the storm? The one from the mural? I don't know. I think maybe we should stop and take stock. We've been pushing so hard forward, flying into that storm. I didn't think it was gonna be that bad. Well, I should have insisted we turn back. I mean, I get it. You lock onto a problem and everything else just disappears. Jonah. Hey. I'm with you. It's my choice. Most of the time. But if we die, who stops the cataclysms? Who keeps Trinity from doing what they want? Sometimes I feel like I have to keep going, and if I don't, then I'll just let everyone down. But maybe for the sake of a few hours, we could have turned back. Maybe we should give him a name. Okay. Eli? My cousin. He's always trying to get under my skin. Goodbye, Eli.
Thanks. We should go. If we can find Kawak Yaku, we can rest for the night. Sounds good. I think we can see the village through the vines over there. I'm glad you stayed at the crash site. Well, if you were out there, I wanted you to be able to find me. I had a flare gun. Yeah, I think Miguel was heading toward it when... Poor guy. How'd you manage to get Eli in your arm anyway? I was trying to figure out if the water was clean. And my answer. Pega esse negócio aqui. Eu tava observando, eu acho legal essa amizade que ela tem com o Jonah, né? Eles são muito unidos e sempre estão ajudando um outro, dando apoio e tal, assim. Tá junto mesmo nos altos e baixos. Do you really believe in all that stuff that you said about the cataclysms, the apocalypse? I believe that if it is true, it's important enough to die for, or for Trinity to kill for. So this is really about revenge? No. When I took the key, I also felt a power pulling me towards something. It's real. If you felt a power pulling you when you took the key, is it in your head now? No. It left me when Dominguez took the key. If it's that strong, how can you be sure? Let's just find Kawak Yaku, okay? Okay. You know, if it was about revenge, I'd understand. Would you, though? Wouldn't you rather be somewhere warm and dry with a beer, maybe a friendly stranger to flirt with? Yeah, I would. Like, you can imagine. But I'd still understand. You can get through here. Give me a hand. You see that? It must be Kawak Yaku. We have to get down there. Que vista, hein, cara? You sure this is a path? Come on, stay close to me. This is definitely not a path. Jonah tá com medo igual eu aqui de passar aqui, hein? Pressão. Oh. Muita pressão. Oh. Almost there. Almost there. Heard that before. Oh, gotcha. You right? I'm okay. Just a couple more steps. Okay. You're all right. I'm okay. Isso aí, galera. Eu já vou despedir de vocês. Desde já, um beijo pra vocês. Muito obrigado pelo carinho, hein, galera?